Oi, gente, tudo bem? Olha, hoje nós vamos fazer essa bolsinha porta-carregador de celular. Vamos esquecer aquela situação de deixar tudo jogado na bolsa ou na mochila, né? Olha que coisa mais linda. Linda, né, gente? Então, vamos começar. Então, hoje o molde vai ser diretamente no tecido, tá? Vamos lá, nós vamos precisar de duas peças de 13 por 21, principal e forro. Duas de 13 por 5. Aqui. Duas de 7 por 4. Um zíper de 15 centímetros. Tá? Eu tô usando aquele zíper normal, tá? Não é o de metro, não. Então, vamos lá. Esse aqui que eu cortei as duas peças, nós vamos dobrar no meio e cortar. Vai ser para a travinha do zíper. Aqui. Vai ser para cá. Um aqui e outro aqui. Tá? Então, vamos lá. Primeiro que nós vamos fazer é isso aqui. Vamos pegar o zíper, 11 centímetros e meio, vou marcar. É o que eu vou precisar. Aqui e aqui. Agora eu vou fazer isso. Colocar a parte do cursor tá para cima e eu vou fazer isso aqui. Passar uma costura, virar e passar outra costura. Fazer isso dos dois lados. Ok? Então, vamos arredondar apenas um lado dessas partes. Não tem muita. Eu tô pegando aqui uma tampinha que tem 5 centímetros de diâmetro. E vou fazer isso, olha. Vou virar apenas um lado, tá? Aqui, ó. Eu vou cortar. Essa aqui é a mesma coisa. Esses outros aqui também, a mesma coisa. Pronto. Olha, tem a questão da alcinha que eu não falei para vocês que eu esqueci. Essa alcinha, ela mede 7 por 4, que foi exatamente o mesmo tamanho dessa que eu cortei no meio, né? Então nós vamos fazer isso, olha. Eu falei só, falei sim, eu falei que é duas, só que eu não falei para que serve a outra, né? É para fazer a alcinha, tá? É fazer isso. Isso, e passar uma costura de um lado e de outro. Aí vamos colocar aqui, ok?
Agora vamos fazer isso. Observe aqui, eu coloquei as duas travinhas, encontrei o meio e vou medir aqui, ó. Vou cortar o excesso. Quem quiser fazer menor, pode fazer, tá? Pra não ter esse outro. Pronto. Agora eu vou fazer isso. Tá aqui a marcação, aqui tem a marcação com o cursor para baixo. Vamos colocar isso aqui. Assim. Vamos pegar esse aqui também, que é o forro. Tá com a marcação aqui. E vamos colocar as marcações, olha aqui, juntinhas. Vamos marcar. Aí, vou passar uma costura. Passei essa costura, eu viro. Aí, vou pegar essa aqui, colocar as marcações também, que estão aqui, ó. Sim. E colocar essa aqui de baixo, direito com direito. Passar uma costura, desvirar. Desvirou, rebate essa costura. Uma aqui e a outra aqui. Isso é bem simples, tá? Então, eu vou fazer isso. Então, olha como ficou. As duas partes aqui, mais essas duas aqui, o zíper e passei a rebati, tá? Essa aqui é aquela alcinha, olha, com mosquetão. Centralizei aqui nessa parte. Agora vamos fazer isso. Vamos abrir esse zíper. Deixar esse zíper aberto. Vamos fazer isso. Trazer essa parte daqui pra cá. E passar uma costura só nessa parte aqui de cima. Pezinho de máquina. Só aqui, assim, reto. Passo uma costura, prendendo essas duas partes aqui. Tá? Prendeu essas duas partes com essa costura, vai fazer isso, olha. Prendi lá, agora eu tô juntando essas duas partes aqui, que é do forro. Tá? Aí eu vou deixar uma abertura aqui de 5 centímetros aqui em cima. Vou deixar uma abertura de 6 centímetros. Isso que fica melhor. Deixa eu dar uma olhadinha aqui para ver se 5 ou 6. É, vou deixar uma abertura de 6 centímetros. Aqui. E aqui. Pronto. Depois que eu costurei essa parte aqui, né? Já expliquei. Aí faço isso. E começa com o pezinho de máquina até aqui. Vem aqui, um pezinho de máquina até aqui. Tá? Bora fazer isso. Aqui, passei o pezinho de máquina toda nessa parte aqui, ó. Então, já fiz a costura, pezinho de máquina. Ó. Agora vamos desvirar por aqui.
Gente, olha que coisa mais linda. Ficou assim. Agora, vamos abrir essa parte aqui, onde ficou a abertura. Nós vamos fazer isso. Virar direitinho e fazer uma costurinha com ponto invisível. Bem rapidinho, com a abertura pequena, né? Prontinho. Então, bolsinha pronta. Olha, gente, coisa mais linda, né? Então, mais uma peça pronta. Obrigado pelo carinho de vocês. Deixa aqui seus comentários aqui embaixo se gostaram da peça. É uma peça diferente, tá? É, lembrando que nós temos o grupo Lulamp. As informações estão aqui na tela, tá? E vamos nos encontrar lá. Um grande beijo e até o próximo vídeo.